Tem muitas pessoas aqui que não gostam do nosso trabalho. A gente luta muito, a gente discute muito, às vezes, com eles, porque acha nojento, acha que é lixo, que tudo fede, entende? Quando vê até esses catadores que estão na rua aí, eles não gostam nem que cheguem perto. Não dá valor, não dá valor, porque não passa pelo que a gente passa. Tem muito cretino que vira cara. Teve antes, sei lá, como um vizinho tá falando isso aqui. Que a gente arriscava a vida, trabalhava no meio de urubu, de porcos, animais que fica dentro do lixão, aqueles bichos que chamam morotó, sem contar atropelo, um perdi a colegas, filho de amiga morreu do trator passar por cima, a pessoa inteira. Negativo de catar na rua é você parecer ser indigente e você ter certeza que você, gente, é um cidadão trabalhador como outro qualquer. Lixão foi, ele fechou, se não me falha da memória, foi em 1995. E aí eu fiquei sem expectativa nenhuma, né? Tinha três filhos. E aí como é que vai tirar o sustento? Não poderia entrar no lixão porque ainda ficou despejando, mas tinha segurança. Eu fiquei viúva com 30 anos, mataram o pai dos meus seis filhos. Aí eu vim para aqui, para Cana Brava, eu morava lá na Seara, Lucia. Aí vim embora pra Cana Brava, aí eu caí pra dentro do lixão também, meu filho tudo pequeno. E tô até hoje aqui, caí no lixão e tá. Porque quando eu fiquei desempregada, a única coisa que eu achei foi isso aí. Eu não achei outra coisa, não vou dizer que achei. Trabalho ficou difícil. E aí daí por diante eu digo, a minha salvação vai ser isso aqui mesmo. Para não ver meus filhos com fome. Aí eu reciclava a semana toda, fazia aquele monteiro na frente da porta, chegava no final de semana, separava tudo, vendia, fazia meu trocado para comprar alimentação para dentro de casa, comprar um gás e as coisas, e aí fui vivendo. Então a gente não podia entrar, às vezes a gente invadia, mas a segurança metia bala. Aí a gente saía correndo. E a gente ia buscar alimento lá, porque vinha carro de mercado, da esteira. Então, devido à necessidade de faltar as coisas dentro de casa, a gente invadia a cerca para poder pegar. E aí, quando o segurança via, aí a gente saía correndo com o saco na cabeça e ele toma de bala. Eu catava na rua, e na rua mesmo, eu encostava, tinha um muro, eu encostava meu material naquele muro, fazendo dali um depósito na rua. Aí, e aí ficava os carros parando, buzinando para dar material, ali encheu, encheu, foi enchendo, enchendo, enchendo. Aí achou que a gente não deveria ficar, porque é uma área nobre, para ter uma cooperativa de rua, que eu juntava mesmo. Então, aí me botaram para Campinas. Jogaram lá para Campina, dentro de um matagal terrível, aquela coisa ruim. Depois foi que passou a máquina, melhorou um pouco, mas não tinha sanitário nem nada. E lá a gente pagava. Pela minha família, estava mais aqui. A verdade é que você dita. Porque acha que às vezes eu estou arrumada, às vezes eu estou desarrumada, às vezes estou fedendo, às vezes estou cheirosa. Hoje eu mesmo como estou. Olha qual a diferença que eu estava ontem. Aí quando eu cheguei em casa, fedendo, minha filha. Tem dia como. Até eu, a medo da escada, eu tiro a roupa, eu subi só de escada assim, porque ninguém aguenta o fedor. E fica com vergonha. Tem que falar a verdade mesmo, né, não? Agora, quando eu passo na televisão, minha filha, fica todo mundo lá em cima. Morava em cima da palafita, né? Catava reciclagem dentro na ponte. Cresci vendo minha mãe trabalhar com reciclagem, né? Com 12 anos, 13 anos de idade, eu fiz parte de uma banda que a gente fazia. Nossa percussão era com material reciclável. Sou catadora, sou lésbica. Levanta a bandeira dos catadores, levanta a bandeira LGBT, bate no peito e sou catadora. Minha vida, resumindo, de São Paulo para cá, até aqui, foi um pouco sofredora de São Paulo para cá, Rio. E aqui também eu sofri algumas coisas, mas graças a Deus agora estou superando.
O que eu achava era ruim, porque a gente ficava madrugada na rua, correndo risco na rua. Várias vezes carro sem parar, a gente embora ali que eu não digo não. Se eu tivesse me prostituir, eu não estava aqui metendo minha mão no lixo. Ali a gente estava correndo risco na rua. Eu saía de manhã cedo, chegava 10, 11 horas da noite. Aí eu tinha dia que eu ia lá pro lado da Super Pão, amanhecia o dia, vinha de manhã com o carro arrastando. É, era uma trovoada, relâmpago, chuva, e eu não ligava para nada e me mandava, nem os meninos não levavam, os meninos já ficavam em casa sozinho. É muita história, minha filha, muita história. Ainda bem que saí, eu fui para as ruas, fui para as lixeiras, arranjei o carrinho de mão. E todo dia de manhã eu saía para a lixeira para catar. E aí, na lixeira que eu tirava o meu sustento, meu e dos meus filhos ficavam em casa. Agora, é humilhante porque a gente é muito... As pessoas não têm medo da pessoa que está ali catando, discrimina, chama de comer lixo, entendeu? Muitas vezes você sai, consegue alguma coisa, muitas vezes você não consegue. Muitas vezes o catador deixa o filho em casa, como já aconteceu comigo. Sem nem um pão para tomar café. E lá você... que você consegue. E a gente vivia de quê? Depois que o lixão fechou, porque no lixão caía muita coisa. Caía carro. Muita coisa que já tinha. Na rua não. Na rua, às vezes, eu saía... Meu filho fica em casa com fome. É a falta de respeito com nós catadores. Isso que eu acho que é lixo. Resto de comida, alguma coisa que não serve, a gente joga fora. É que não serve mesmo. É aquilo que não se aproveita. A lixo é uma coisa que não serve pra nada. Lixo pra mim se chama reciclagem. Que a gente não vai ganhar dinheiro. Lixo é aquilo que não serve. Agora, dentro do lixo, existe essa embalagem, né? Que traz emprego e renda pra gente. Lixo vale ouro. Vale ouro. Lixo, a pessoa tem como se manter com lixo. Agora, hoje, se a população bem soubesse, separava o material reciclado do lixo orgânico, que aí tá jogando dinheiro fora. Ah, o lixo pra mim é a Maria, é tudo, se é de onde a gente tira o nosso centavinho. Vai acabar com a renda. Se o lixo não existir, não existe catador. Se o lixo não existir, não existe catador. Ah, não tem como, né? Aí ele não ia ter serviço pra gente. Ixi, aí vai acabar com o mundo, acabar com o planeta. Vai ficar muita gente com fome. Aí ia ter que aparecer alguma coisa pra todo mundo fazer. Porque parado ninguém ia conseguir ficar. E vai existir? Me diga. O que você acha? Será que vai ter isso, meu Deus? Vai ter, não. Porque você, pela sua casa, você vê que todo dia tem lixo para você jogar fora. Mesmo se separando, fazendo separação de matérias recicláveis. Mas tem lixo para jogar fora. Olha o certo que a gente já tá aí, você vê tantos lixos que você joga fora. Você já foi no... Ah, porque você nunca foi no lixão, não foi? Se você fosse no lixão, você ia ver. Que é coisa, que é lixo mesmo.
Porque cabe o poder público que existe hoje em dia, o prefeito que tem que fazer isso, né? Porque o dinheiro que ele gasta lá no aterro sanitário, ou no lixão, no caso, ele podia investir mais nos catadores, tanto nas cooperativas, como na associação, e como os catadores avulso, para diminuir mais e mais ainda a quantidade de materiais que ele joga lá dentro. Porque não existe reciclagem nos prédios de Salvador, todos não existe. Na comunidade, não existe. Não existe não, minha filha. A verdade tem que ser dito, não existe isso. Se você for em um prédio, aqui não, que tem catadores na comunidade. Vai para Pituba, vai para Brotas, Rio Vermelho. Mas assim, se você for para um condomínio fechado, você vai ver todos os materiais recicláveis que jogam no lixo. Entendeu? E que vem parar aqui, tudo misturado. Misturado. Se não existir, como é que os catadores vão se manter? Vão poder trazer a renda para a família? Tem que ter, não sendo lixo, mas como uma renda para a gente. Uma cidade limpa, né? A gente vai ver de quê? Não tem como lixo não existir, que a gente vive dele, né? Não é bem lixo, como o pessoal fala, é um meio de sobrevivência, né? Acho nada. Eu nem sei como explicar. É só eu ficar sem responder. Ai, seria ótimo que tudo pudéssemos aproveitar. Que pudesse haver uma maneira onde a gente não viesse perder, né? É assim, nosso sustento, né? Uma maneira onde a gente pudesse ganhar nosso sustento, mas sentado dentro do lixo. Não, não tem como existir. Não pode existir, não. Como é que a gente vai ficar? Ah, eu imagino que não ia ter o que fazer, não ia ter o trabalho, porque hoje para você arrumar um trabalho está difícil. Eu corro atrás, gente, volto para o rico, peço trabalho a um e a outro, nunca arranja. Se não tivesse o lixo hoje, de onde a gente tira, um sustenta assim, 1 quilo de arroz, dá para comprar 1 quilo de carne. Dá para ter um remedinho para o nosso filho, não está precisando. Se não tivesse o lixo hoje, porque naquele momento que está tendo um lixo ali, qualquer hora você vai, recicla, pega uma latinha, vai e vende. E se não tivesse, a gente ficar esperando e achar da onde. Porque por mais que tenha trabalho, governo, esse negócio de política, a gente volta e não dá trabalho a ninguém. Acho que arranja trabalho nesse meio é quem convive mais perto dele, próximo. Que é beneficiado a isso. Agora, ele sabe que para poder estar lá, depende da gente. Então, eles poderiam fazer mais pela população, entendeu? Pela pessoa mais humilde, e o que acontece é isso. Então, se não tivesse o lixo, como é que a gente ia só? A maioria sobreviver. Sobreviver, porque qualquer momento, eu cato uma latinha ali, 1 quilo, 2 quilos, chega lá, vende, já é um pão. Se não tivesse, ia tirar da onde? Achar o pão aonde? Né? Eu acho que sou lixeira, cato um lixo. Tem gente que vende na rua puxando bag, faz conta até que a gente nem existe. Acha que a pessoa tá no lixão que quer nos desprezar a gente. Tem gente que critica a gente se a gente catar na rua, lixeira. Que a gente é um pobre coitado. As pessoas veem a gente como um ladrão. Faz cara feia, faz cara de nojo, porque vê a gente ali com a mão dentro da lixeira. Ah, tem um bocado de gente que vai ficar catando lixo, ah, não sei o quê, não tem precisão, tá pra ficar catando lixo. Tem muita gente que desfaz, né? É, porque eu tinha filho e papai que passava pela gente fazendo, não sai dessa mulher, essa mulher tá fedendo a lixo. Era assim, ele, papai, hoje não, hoje fala bom dia, boa noite, aí. E hoje vem tudo pra aqui, tem dia que aqui tá cheio de aluno. Não valoriza. A sociedade simplesmente ela não valoriza. O lixo é nojo. A gente fala que a gente é a razão de corrente. Tá criando a gente, fica com aquele cheiro de semelhante. Aí sabe, tá fedendo, tá o cheiro. Mas não sabe o que é? O suor é sempre, o trabalho da gente em si, a luta da gente tem que ter. Às vezes o povo, tem gente que ainda fala, você trabalha no lixo. A gente não trabalha, a gente trabalha em uma reciclagem.
momento, estou me achando bem, né? Estou feliz, estou no meu trabalho, pouco ou muito ganho aqui, tiro é daqui, sustento minha família é daqui, pouco ou não. Além de todas as profissões que eu tiver, eu tenho, né, a cultura de ser sambista, gosto de tambores, que é uma cultura do baiano. E tenho um bom comportamento, né? Venho de família carente, pobre, mas sou respeitada. Hoje eu sou mãe, sou batalhadora. Trato no peito, dei a minha filha, luto por ela até o fim. Gosto do meu trabalho, gosto do que faço. As pessoas que moram perto da minha casa me elogiam muito. Fala que fala correria, fala hoje aí a correria vai ser aonde? Tal lugar, daqui a pouco. Ah, eu gosto muito dela, é muito trabalhadora. Na minha mãe mesmo, ela quando eu entrei, ela achou que eu não ia conseguir, né? Ela disse, minha filha, saia, você não vai conseguir não, você tá se cansando muito e tal, mas hoje ela viu que meu esforço não foi em vão, né? Ela viu que eu sou uma mulher batalhadora, guerreira, que corri atrás, venci, estou aqui hoje. Hoje ela me parabeniza, né? Porque eu não recuei. Minha mãe me dá o maior apoio. Assim, sou mulher, né? Guerreira, catadora, com vitória e lutando que ela jamais. Negra mesmo, sangue bom. Tenho 12. 12 filhos? Tudo foi criado com material reciclado. Graças a Deus, todo mundo tem suas casas, todo mundo mora nas suas casas, todo mundo trabalha. Meu caçula começou a trabalhar na padaria com 12 anos, até hoje também está na padaria, graças a Deus. Todo mundo trabalhando. Bom, eu gosto de reciclar, de catar latinha, eu gosto de catar minhas latinhas. Não tenho vergonha, vergonha é você roubar. É pegar o que é dos outros. É bagotinho, você se passa da minha filha. Meu médico, vira minha filha da mamãe. Vou mostrar pra você que paga. É que esse dia aí, esse lixo, pessoal, precisa que fala mal. As pessoas, eles me dão os parabéns. Comigo mesmo eles falam que me chamam que eu sou uma grande guerreira por saber da vida que eu passei e o que sou hoje. Como estou hoje, depois de estar na cooperativa. A mudança. Eu não tenho ninguém por mim. Eu é eu e eu e eu. Então eu acho que isso aí não é vergonha nenhuma eu catar. É um trabalho bom, eu acho bom, não acho ruim. Enquanto a gente lá fora não dá valor, mas a gente aqui dá valor. A gente trabalha aqui, assistindo assim, mas na hora de ir embora, todo mundo se ajeita, ninguém disse que era uma trabalhadora que estava ali. A gente pode entrar no mercado, fazer as nossas contas, porque
cabeça erguida com o nosso dinheiro que a gente tira daqui da cooperativa. Recentemente, duas pessoas me abordaram com a seguinte frase: meus parabéns por essa transformação na vida dessas mulheres. Eu respondi e deixo público aqui que, na realidade, são elas que estão transformando a vida de todos nós. Ao aumentar a visibilidade dessas mulheres, retiramos o véu da ignorância e da indiferença de inúmeros problemas socioambientais que o nosso analfabetismo ambiental é incapaz de enxergar. Ao torná-las visíveis, oferecemos ao mundo outras lentes. E como diria Sérgio Vaz, revolucionário é todo aquele que quer mudar o mundo e tem a coragem de começar por si mesmo. Ah, eu queria saber porque para que ele olhasse bem para a gente. Ele olhasse mais para a gente com um olho mais de... Como é que fala? De... Né? De dó, para ter mais compreensão, poder ajudar a gente. Poder vir aqui, sempre puder vir aqui visitar todas as cooperativas, porque tem muita gente vendo que de pena, viu? Catando coisa bonita para receber. E quando eles estão lá, ó, tudo na funcionário, comendo, como é aquele bobó de camarão, sabe o que é camarão, sabe? Mas para os políticos, para eles olharem mais para a gente, que a gente somos umas pessoas, somos gente, não somos bicho. E dizer que para a gente ser mais reconhecido e não ser discriminado, não ser tratado como um pobre coitadinho, que a gente somos catadores sim e com orgulho. Que as pessoas tenham mais respeito pela gente, que nós não estamos fazendo nada de errado, nós estamos pelo menos aproveitando um trabalho que às vezes a gente não tem oportunidade devido às idades, devido a problemas de saúde, a gente não vai ter oportunidade mais de ter um trabalho registrado. Então, eu queria que as pessoas pusessem isso na consciência, que trabalhar como catador não é vergonha nenhuma. Peço quem vê esse vídeo aí que nos ajude, esses órgãos aí, governadoria, os vereadores, os prefeitos, que ajudem a gente. Lembre que a reciclagem existe. Lembre de nós. Obrigada.